A bola que mais fica no mundo quebrou meu Corvette. Essa aqui é a bola lunar. Quando você quica ela, ela nunca mais para de quicar. Pra começar os testes, eu comparei ela com vários tipos de bolas diferentes. Mas a bola lunar ficou mais alto que todas. Decidi jogar ela de um lugar mais alto. E pro meu azar, a bola caiu em cima do meu Corvette. Não! Depois disso, eu decidi jogar a bola de cima do telhado. E a bola foi muito alto. Aluguei esse andaime com mais de 10 metros de altura. Joguei ela de levinho e ela voltou na minha mão como se não fosse nada. Na segunda tentativa, ela foi muito alto. Decidi jogar mais forte. A bola acabou acertando meu amigo. Não, não, eu não acredito nisso. Nós não batemos 40 milhões de inscritos ainda. Se inscreve no canal.